Olha só a geladeira comigo. Eu sei que a câmera tá meio ruim. Eu não sei se ainda vai parecer ruim, né? Mas tá meio ruim porque quebrou a câmera. Eu vou gravar assim mesmo. Bora ver. E eu vou soltar a geladeira de dia, gente. Deixa eu ver que horas é, gente. São 10h27 ainda. Eu não fui pra escola hoje porque uma aluna da minha escola morreu. Aí, entendeu? E por incrível que pareça, ninguém acordou ainda, gente. A minha mãe, ela acorda pra o meu chinelo, senão ela vai brigar comigo. Gente, eu tô com a roupa da escola porque eu não sabia que não tinha aula. Aí minha mãe não sabia que tinha aula. Vamos ver. Mas, gente, tem bolacha. Por que tem bolacha na geladeira, gente? Tem pão e Danone e isso aqui que eu não sei. E tem, eu acho que é iogurte, sei lá. Outro iogurte. E aqui é o ovo. E aqui é refri. Que minha mãe coloca ali, né? Vamos saber o que. Mas eu acho que eu vou pegar Danone, gente. Tá cheíssimo. Eu pego esse negócio. Eu vou pegar um copo, gente. Tá cheio de luz aqui. Esse copo aqui é grande. Aí eu gosto de copo grande. Gente, onde eu coloco aqui? Peraí, eu vou pegar aqui, ó. Gente. Aqui, acho que vai dar. Deu. Bora colocar de comer, gente. Gente. Que lá, velho? Ah, gente, tá de brincadeira. Não sei nem... o cara andou do lado errado. Vai transbordar, tô vendo. Você pega e coloca assim. Só que eu não sei, tinha que segurar, alguém estivesse segurando, né? Pra cortar. Vou jogar na geladeira, porque senão não sei porque tem calma. Eu vou ver isso aqui, ó. Só isso aqui. Gente, eu quero uma coisa pra comer. Tá beleza. Chocolate, mas eu não tenho vontade de comer chocolate. Vontade de comer, gente, alguma coisa, sabe? Uma coisa salgada, não coisas tipo doce. Tem 2 chocolates, tem cupcake, chocolate, deixa eu ver aqui, esqueci. Bolacha recheada, tem salgadinho, mas eu não quero, gente, eu quero comer coisa, sabe? Bem salgada. Salgadinho não, salgadinho eu já comi hoje, então eu não quero. Gente, eu não sei o que eu faço. Gente, eu tava pensando no negócio agora, eu esqueci. Já sei. Ou vou pegar um potinho que tem, não sei. Deixa eu ver se tem esse potinho que tá com bolacha, mas... Tem essa bolacha aqui, gente, eu deixei... Vocês ficam falando que eu tenho muita coisa gostosa, mas eu nem como essas coisas, só deixo ali, né? Pra quando eu ficar com vontade de comer algum doce, eu comer. Porque minha mãe não gosta de carne na comida. Aí deixa ali. Eles ficam loucos? Coloquei dentro. Gente, eu não fui pra escola hoje. Você sabe por quê? Eu gostei de não ir pra escola hoje. É muito gostoso. Não gostei não. Danone de quê, será?
era de fruta, só que era de morango. Tem uma cor de morango, não tem? Tava sentado no sofá. Gente, essa música aqui minha mãe tá ouvindo na minha TV. Não, eu fiquei imaginando. Eu comendo aqui, vocês olhando. Gente, tinha bolacha recheada. Que daí a minha irmã levou pra escola. Aí não dá eu pra comer. A minha bolacha, ela achou que era do meu irmão. Porque meu irmão falou assim. Minha bolacha. A gente tinha comido dela ontem. Ela pensou que eu comia a minha ontem, escondida. Eu guardei. Ela achou e pegou. Aí eu escondi pão de polvilho, né, pra mim comer. O que ela fez? Achou também. É esperta também. Levou pão de polvilho e minha bolacha recheada. Agora eu tô sem bolacha recheada. Só tem aquela de traquinas que eu não gosto. Ó, gente, eu vou mostrar pra vocês o tanto de coisa. Ó, meu pijama. Gente, eu vou mostrar pra vocês meu pijama. Só que minha mãe não pode saber. Que ela falou que ainda vai arrumar isso. Eu é minha mãe, costureira. Aí ela falou, acho que é o meu pijama, né? Ó, tem esse aqui já, que acho que vai ser cola. Que vem em cima do cabelo. Tem esse negócio aqui. Gente, eles soltam pelo pra caramba, mas eu não vou nem sacudir. Porque, misericórdia, você tem retalho. Ai, gente, eu acho que é retalho isso aqui, ué. Minha câmera. Ah, que é isso? Que é isso aí? Acho que é o meu pijama. Gente, eu não tô entendendo nada. Jogar tudo no chão mesmo. Ah, gente, o meu pijama tá lá numa costureira. Só que, ó, isso aqui é o pijama que ela comprou. Minha mãe fez, né? Na verdade, não comprou não. Ela fez, só que aconteceu. Ela colocou, deixou lá na costureira. Agora você tem que achar. Tá lá na costureira. Gente, eu amo. Eu amo, sério, comer. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Assaltando a geladeira, parte 1. Tchau. Tchau.